Senhor glorificar a casa em bom trabalho que ele fizou. Se o Senhor não guardar a cidade, em bom vigia a sentinela. E cujo os será levantar a madrugada, repousar a tarde, comer os pão de dores, pois ele dá o seu trabalho. Ele quer que você durma em paz. Ele quer que você não tenha preocupação. Para que você possa se preocupar com a pregação do Evangelho. Para que você possa se preocupar com o que verdadeiramente deve ser real pelo seu papel. Não é essa vizinha que vai falar, meu irmão. É o que você vai fazer dela para o bem do céu ser glorificado. Para o nome de Jesus ser glorificado. Aleluia. Glorificado seja o nome do Senhor. E Deus, irmão, possa abençoar a sua vida. Essa palavra, de maneira multiforme, ela tem sido pregada em todas as igrejas. Mas as pessoas, cada dia que passa, elas insistem em não dar ouvidos. Estão muito preocupadas com a vaidade de viver. Com a concupiscência dos olhos, com a concupiscência da carne, com a concupiscência soberba da vida. E se esquece que tem um Deus do céu que simplificou tudo para nós. Se vós quiseres em mim, e eu quiser em vós, pedireis tudo o que quiseres e vos será feito. Você tem fé para receber essa palavra essa noite? Você tem fé para receber essa palavra essa noite? Ele disse tudo! Tudo! Se tiver fé, o grande está! Vire para esse nome! Levanta aqui e trouxe a palavra! Ele vai! Ah, então, olha, essa palavra é verdade na minha vida. Amém? Glória a Deus pela oportunidade. Em nome de Jesus. E as palmas.